segura, entendeu? Segura, homem, segura. Solta. Cuida, galera. Cuida a soltorinha aí, ó. Cuida aqui. Hoje é dia 4 de setembro de 2021. Segundo dia aí com estrela, viu? Show do pauzinho aí, ó. Mas a pesa foi boa. Cuida até o balde. Estrelinha na pegada. Aí vai pra galera aí do Azulão Top de Presa. Só peça de luxo. Só o Sheba. Grupo aí de meu amigo Chapéu de Couro. Cuida aqui, cuida. Show e obrigado.